Fala aí, galera aí, ó. Quem tava com saudade do Gasparzinho, agora vai, hein? Agora vai, ó. Começou a desmontar ele. Vamos tirar a cabine de cima. Daquele talento, viu? Fazer um trem caprichado aí. A altura do Carlinho aí, ó, de quina. Aí, ó. A turma só vai arrancando os pedaços. Agora que cor que era esse caminhão, hein? Você tá doido? Olha pra você ver. Teto amarelo. Caminhão é branco. Será que cor que vai ficar? Você tá doido, gente? Fala aí, Carlinho. Você tá viajando aí, colocando a carroceria. Nós estamos aqui cuidando do Gasparzinho. Aí, só vai caindo os pedaços. Como é que fala, hein? Agora que deu, né? Como diz nosso amigo Magaiva lá, ó. Agora que deu. Olha. Olha os meninos aí, ó. A turma do desmonta aí, ó. Dá um oi pra galera aí, ó. Aí, ó. A turma do desmonta. Olha lá. Olha a cara daquele lá. Pensa, esse aqui ali tá trabalhando. Tá divertindo. Olha lá. Olha o sorriso no rosto. Você tá doido, moço? Só vai sair nos pedaços. Olha. Os pedaços lá vai saindo. Agora vai ficar bom, hein? Olha aí, Carlinho. Olha aí pra você ver. Olha, dá um tchanzinho pra você ver. Olha. Nós temos que falar com aquele amigo nosso, viu? Capa 10. De vez em quando jogar uma água, lavar. É bom, viu? E olha que nós lavamos esse trem. Sai não, viu? Olha lá. Olha lá. Bateria pelo menos é nova. Pelo menos tá no plástico, né? E aí, galera, vamos deixar a bateria dentro do caminhão ou vou pôr ela pra fora? Vamos falar, hein? Ó, e o tanquezinho? Dá uma opinião aí. Nós vamos colocar um tanque redondo ou um tanque quadrado, hein? Olha o banco. Isso é banco? Olha, ó. Mostra o detalhe do banco pra essa turma. Olha ali. Você tá doido, moço. Aí, ó. Nós somos igual lata velha. Que vai jogando. Na hora que acabar de montar aí, vai dar pra montar dois. Só com as peças que sobrar. Olha. Olha, você vê, Jesus toma conta. Quem tá ficando top. Aí, gente, aqui é com a galera aí, ó, da parceria da União Lanternagem de Pintura. A turma aí, ó. Turma dando um capricho ali, ó. Dando um capricho aí na selinha. Olha lá, ó. E vai ficar top, hein? Ficar top. Turma aqui, arruma com o caminhão de qualquer marca, né? Só Mercedes. Turma junto aí com a gente. A joia aí, ó. Dando talento. Aí, ó. Aqui atende associação, atende seguro. Turma aqui é top. Peça aqui tem demais também, tá? Você tá doido. Aí, ó. Aí, ó. Turminha aqui prepara mesmo. Troca tudo. Tá ajeitando. Aí. Agora que começa, né? Ah, já começou? Mas tem que ter qualidade de serviço, mas então é breve, não vamos. Pode coisa aqui, olha aí. Olha lá, ó. Falei que aqui é a turma aqui. Na hora que acabar de montar, vai dar pra montar dois caminhões, só com as peças que vai sobrar. Vai sobrar. Ah, vai sobrar. Vai faltar. Vai, né? Vai faltar. Mas aqui não falta peça, não falta? Falta não. Ah. As pecinhas original? Originalzinha, filé mignon, vai ficar joinha, joinha, joinha. Tem, vai ficar top aí, gente, aí, ó. Tá vendo aí, ó. Deixa aí, eu, Ricardo, deixa. Deixa o telefone pra turma e quiser fazer um orçamento com você aí, ó. Se quiser fazer um orçamento aqui, é só ligar diretamente no meu celular. 987710045. É 31? 31. Ah. Ou então no da empresa 31-3597-0618. Aí, ó. De 8 a 18 horas. Aqui vocês pode confiar que o cara aqui, o serviço aqui é de primeira, tá? De primeira. É bem chato aqui, mas chega lá. Não, chato é só o dono. A turma ali, olha lá pra você ver. Olha lá, nós juntamos a turma toda ali e vai fazendo. Olha lá, a turma é gente boa demais. Entendeu? Vai desmontar, nós vamos... E aí, cara, vai ficar bom ou não vai essa... O Gasparzinho? 100% do Gasparzinho, vai ficar 100%. Arrancar essa cabine de cima. Pensa. Daqui a pouco já tá arrancando já, viu? E nós vamos colocar um kit turbo nesse trem? Nossa senhora, você tá doido? É, tem que turbinar ele, né, não? Se tem maçariquinho, não vai andar, não vai? Ah, mas se andar, não, é só ter qualidade e se andar devagarzinho, é bom pra se correr, não? Ah, mas nós põe uma turbininha, né, só? É, pode pôr a turbininha nele, né? Entendeu? Turbina ela que ela vai ficar abaixando até na parede. Vai ficar melhorzinho, não vai? Vai. Gente do céu. Fala aí, mano, velho. Bom dia, boa tarde, boa noite. Olha aí, Carlinho. Começa mais a desmontar a joia, tá, mano? Bora, vai arrancar os pedaços. Aí, ó. Você tá doido, dá pra ver até o céu. Aí, ó. Vamos arrancar tudo. Vamos fazer a pinturinha naquela de quina, mano, como você diz, né? Então, vamos arrancar esse painel aqui.
Aí, ó. Você tá doido, moço? Aqui, ó. Vamos devolver os cartões pros outros, ó. Você tá doido, moço? Aí, ó. Você tá doido? O que atrai nesse trem? Olha aí. Ó. Nós vamos fazer, hein, Carlinhos? Fala pra mim, mano. O que, que nós vamos fazer, ó. Aí. Será que era o freio de mão? Você tá doido. Arrancar esse trem, né? É, até que não tá muito ruim, não. Olha. Vê se dá pra ver os meninos aqui no buraquinho. Opa. Dá pra ver o buraco aqui? Tá dando pra ver até no buraco, tá só. Dá pra ver vocês aí embaixo. Você tá doido. Falou isso não, ó. Olha lá, os meninos estão lá embaixo mexendo, eu tô vendo o buraco da suave. Olha a situação, velho. O que que nós vamos fazer aqui, Carlinhos? Fala pra mim. Ó. Eita, filho, viu, velho? É muita coisa pra mexer, viu? Muita coisa pra mexer. Ó. Não vai mexer, mas vai ficar bom. Vamos pôr esse trem filé. Os meninos aqui é de qualidade, vão estar fazendo serviço pra nós aí, ó. Arrancar esses trem tudo. Aí, ó, gente, ó. Plaquetinha. Caminhãozinho assim, é de diamante, tem tudo, ó. É originalzinho. Vamos fazendo, tá? Aí, galera. Ué. Tanquezinho. E aí, nós vamos pôr um tanque redondo, um tanque quadrado. Aí, ó. Super freio tem, mas acho que nós vamos pôr um freiozinho a ar nela, viu, gente? É, o chassi dela é bonitão. Vamos mexer nessas lanternas. Aí, olha isso aqui, Carlinho. Olha. O cara torneou, velho. Não tem base, não. Fez o pino de travar a porta de pau, velho. Cortou com a vassoura, coitado. Mãe dele hoje não vai nem varrer a casa. Você tá rindo, né? O cara fez o pino de travar a porta ali, viu? Sem base. De pau, olha ali, você viu? O pino que gastava fazendo ali, ele ia na loja e comprava outro. E aí, gente, vocês acham? Você acha que vai, nós vamos colocar um kit turbo nesse caminhão? Isso vai valer a pena, não vai? Já vai arrancar mesmo? Fazer um trem qualificado. Quero ver o que, é que nós vamos arrumar nessas joias, hein? Aí, gente, ó. Aqui os meninos é caprichoso. Tirando o sistema todo. Aí, ó. Vamos que vamos. Aqui nós não tem tempo ruim, não. Aqui vai fazer o serviço é de qualidade. A turma aqui é assim, ó. Só alegria de estar trabalhando aí. Top. Top. A galera aqui é show, viu? Aí, galera, ó. Agora é a hora que tá tirando a cabine de cima. Olha o top, ó. Olha. Olha o que já tirou. Aí, galera, ó. O que, que nós vamos fazer com esse farolzinho de milha? Olha que TV que top. Aí, tem até um bonezinho. Farol de milha com aba. Você tá doido, olha que show. Aí, ó. Agora que são elas. É, Carlinho, não tá fácil não. Olha lá. É muito amarrado de arame. Fala aí, Carlinho, aí, ó. A cabine, Carlinho, já tá no ar. Ó. Cabine tá no ar, já. A cara dos meninos de alegria. Faz a cara de alegria que eles vão ter serviço agora. Você tá doido? Você vê? Aí, ó. Até que não tá ruim, não, só. Achei que tava pior. Ó. Achei que tava pior, viu? Pode arrancar isso aí fora. É. Isso aí nós vamos passar pra fora o cabo da bateria. E ver que lado vai passar, né? Aí, ó. Aí, ó.
tirar esse, essa parte onde é que tinha o freio de mão, nós vamos tampar ela. Eu acho que vai trocar também essa chapa aí, né? Pro lado de lá, que é que tá mais podre. Vai ter freio de mão mais lá nesse painel? Não. Manete, né? Aí nós vamos colocar a manetinha, filho, de 700 dela lá no painel. Você tá doido? Vai ficar top, só. Vai ser uma 608 modelo 2020. Pensa. Aí, Carlinho, ó. Isso aí nós vamos catar tudo. Quer ver o que vocês vão fazer, hein? Aí, ó. Nós vamos fazer aí. Ó. Tá dando pra ver lá dentro, olha aí. Isso é refrigeração de ar? Ó. Opa, você tá doido. Arrancar essas arribites, isso é estranho, né? Aí, ó. Arribite aqui também. No geral, a estrutura dela não é ruim, não, é, Eduardo? A estrutura dela é boa. Eu até achei que a sua aliada ia estar pior, mas parece que é só o lado de cá, né? E esse fundo aqui, né? O que nós vamos fazer nesse fundo aí? Esse fundo aí vai ter que encher ele, né? Modelo, uma chapa. Faz um acabamento bem. Bem original. É porque eu vi que o lado de cá no estribo tá ruim, você viu? No assoalho. Esse lado aí também tá, não cheguei a ver. Você vê lá dentro. Aí. Aqui. Tem que tirar esse trem feioso tudo aqui. Fica bonito. É, achei que ela era pior. E essa lateral que nós vamos fazer? Nós vamos trocar ela? Ah, nós tem que trocar por causa disso aqui, né? Essa parte de cima aí ficou cheio de barro. Aqui. Quem fez isso aqui antes? Não pode chamar de João de Barro, não é lanterneiro, não. João de Barro. Olha. Olha. Isso é João de Barro. Olha. Tá caindo. Olha. Olha, meu. Olha, cara lindo. Você pode bater. Olha. Você tá doido, moço? Olha. Você tá doido. Meu Deus do céu. O caminhão vai ficar até mais leve. Você tá doido, moço. Você tá doido, velho. É massa com borra. Meu senhor. Pedreiro. Aqui. Ó, gente. Por isso que eu falo, ó. Oficina é aqui com os meninos. Lanternagem, pintura é aqui na União, né, Dudu? Fala com nós aí. Aí, depois vocês falam. Nem tudo é preço, viu, gente? Quer pagar barato? Quer pagar barato, tá aí, ó. Olha o serviço. Duvido que o imã cola. Tá louco, mano? Isso foi feito nem com massa plástica, é massa corrida mesmo. Você tá louco, velho. Olha isso. Olha isso aqui, gente. Ó, olha aqui. Olha a grossura. Olha a grossura disso aqui. Olha aí. Meu senhor. Olha aí. Parece que tá descascando a parede. Essa chapa ainda vai ter que trocar toda. Senhor, tem misericórdia. Ó. É. Serviço, hein? Tem serviço pra fazer. Ela andou dando às vezes barrada. Lá de cá até que tem menos, né? Mas tem também. Acho que ela gastou uns 3 quilos de massa fácil. Trocar as duas, Dudu? Trocar as duas. Ela tá até afundada pra dentro aqui, né? Parece aqui. Vai ficar até mais leve. Aí, Carlinhos, você acha que o caminhão vai ficar mais leve? Olha as massinhas que caiu aí, ó. Olha no chão. Você tá doido, moço. Olha pra você ver. Não tem lógica, não. Tá vendo, gente? É isso que tem que olhar. Na hora que vocês vão procurar um serviço de lanternagem e pintura, avalia bem, viu? Nem tudo que você vê é o que você pensa que é. Tá?
Agora nós vamos mexer aqui também, ó. Chassizinho, motorzinho tá aí, ó. Terminar, tirar aí. Gostava de uma graxa, pensa. Pensa se gostava de uma graxa. Nós vamos desmanchar esse trem tudo aí. Vamos com fé, viu, gente? Aí vocês vão vendo aí, tá? Vamos vendo o que, que nós vamos fazer. Vou passando passo a passo aí o que, que nós estamos fazendo. Vamos vir cá ver como é que tá ficando a celebridade lá no Santa Catarina, em Araranguá. E vamos acompanhando o Gasparzinho aqui também. O Gasparzinho vai, aos poucos, vai tomando formato. Falou? Tudo de bom!